Bom, galera, sim, infelizmente uma maldição caiu sobre o Boruto e só vocês podem ajudar ele, galera. Se vocês deixarem muito like no vídeo, isso vai ajudar cada vez mais e mais e mais o Boruto a sair dessa, galera. Então, mano, vamos deixar muito like aqui no vídeo mesmo, muito like mesmo, porque é muito importante pro Boruto sair dessa, beleza? Então, mano, arrebenta o botão de gostei, se inscreve no canal e ativa o sininho pra você não perder nenhum vídeo, beleza? Porque é muito importante mesmo. E lembrando, galera, se a gente bater recorde de like aqui, recorde, tem que ser muito like mesmo, galera. A gente vai soltar esse modpack aqui pra vocês, beleza? Então, mano, se você quer, deixa o seu like aqui no vídeo também, compartilha no seu Twitter, no seu Facebook, aonde você quiser, beleza? Que é nóis, belezinha, galera? Então é isso aí, fique com o vídeo agora, se inscreve no canal, ativa o sininho e me segue lá no meu Twitter, no meu Instagram e no meu Snapchat, beleza? E daqui uma hora temos Saruto, então fiquem ligados aqui no canal, beleza? Então fiquem com o vídeo agora, amo vocês, galera, e hashtag força Boruto pra ele sair dessa, demorou? Então, fique com o vídeo! Ai, acho que aquela luta ontem. Meu Deus. Por que você quebrou a minha casa? É que eu queria vir. Tio Sasuke, por que você quebrou a minha casa? Eu já falei pra você parar de quebrar a minha casa, tio Sasuke. Peraí. Boruto. Tio Sasuke, eu já falei pra você parar de Boruto! quebrar a minha casa toda vez que você vai entrar. Você não sabe que existe uma porta, não? Boruto! Fui. Pera. Olha isso aqui. Olha pra você. O que aconteceu? Olha pra você, Boruto. Tio Sasuke, o que aconteceu? Meu Deus, eu acabei de perder a cabeça de novo com você. Meu Deus, o que tá acontecendo comigo? Eu tava sem chakra, só lembro disso. Eu tava sem chakra em cima de uma árvore. Depois de lutar contra o Kawaki, o que aconteceu comigo? Eu já sei o que é isso, Boruto. O que que é? O seu chakra maligno da fruta do poder tá te deixando maluco. Não. Essa fruta do poder não fez nada comigo, tu sabe? Já falei, ela não fez nada comigo. Olha isso, tá vendo? Vem cá, eu quero te mostrar uma coisa. O quê? O quê? Vem cá. Você tá preparado pra ver? O quê? Olha o que você fez ontem na vila. Isso fui eu? Foi você que fez isso na vila. Não é possível que isso fui eu. Foi você, Boruto. Não fui eu que fiz isso. Ó, tá vendo como você tá irritado? Eu não tô irritado, tio Sasuke, eu não tô irritado. Tá super irritado e você mudou. Eu não mudei, tio Sasuke. Não, isso não é possível. Boruto! O quê? O seu chakra está sendo consumido por esse chakra que tá. Ah, meu Deus do céu, eu sabia que isso ia acontecer. Pelo menos o seu modo azul tá tendo que reter um pouco desse chakra maligno, mas ele tá tomando a forma toda em você. Então, se esse chakra tomar todo o meu corpo, eu vou ficar completamente no mal? Eu acho que sim. Totalmente louco, na verdade, nem do mal, porque você vai perder totalmente a sanidade. Não, isso não é possível, isso não é possível. O que eu vou fazer agora, Sasuke? Mas eu tô Vamos sentindo. aprender a fazer uma coisa? O quê? Vamos aprender a controlar esse poder primeiro. Vamos testar o que ele pode fazer. É, eu tô sentindo muito poder, tio Sasuke, muito poder com ele em minhas veias. Vamos fazer o seguinte, tenta desaparecer alguma coisa por aqui. Vamos lá, tenta usar o seu Kamui desse coisa aí. Vai lá. O quê? Nessa casa? É, pode ser aqui perto, aqui no meu, no chão mesmo, tá? Tá, então vai. Lá. Concentra, Boruto. Concentra. Esse poder. Que é isso? Meu Deus. Que você fez? Que você fez? Meu Deus do céu. Que você tá fazendo? Meu, eu tô falando que é muito poder, tio Sasuke. Que você tá fazendo? Eu tô falando que é muito poder. Boruto! Meu Deus. Boruto! Meu Deus, é muito poder. É muito Boruto! poder em mim. Boruto, que você tá fazendo, Boruto? Tio Sasuke. Boruto! Meu Deus, eu vou acabar destruindo a vila inteira, Você tá destruindo tudo, Boruto! meu Deus, eu tenho que conseguir voltar isso tudo. Calma. Você tá usando mais poder ainda! Não. Para! Eu vou parar. Vai, Não. tenta voltar tudo, vai! Ai, eu tenho que fazer voltar pela minha vila, eu sempre. Voltou um! Eu sempre. Voltou dois! Ah, tá. Ah.
Tá voltando, tá voltando. Que poder é esse? Consegui. Meu chakra. Mas eu tô sentindo meu chakra ainda, tio Sasuke. Meu chakra não foi nem 1% dele. Esse modo é muito bom, meu Deus do céu. Meu Deus, você tá muito poderoso, Boruto. Isso é muito bom agora. Peraí, deixa eu ver se não tem ninguém aqui. Eu quero testar uma coisa. Fica aí por enquanto. Deixa eu ver se não tem ninguém por aqui. Meu Deus, esse novo modo, ele é muito bom. Eu consigo fazer o que eu quiser. Realmente, esse fruto do poder é muito bom. É muito bom mesmo. Vem cá. Aonde, tio Sasuke? Vamos ver se você consegue fazer uma coisa que se chama meio que... Aqui, olha pra mim aqui, ó. Aonde? Aqui, ó. Olha eu aqui, ó. Ó, tá vendo eu? Eu tô vendo o que que tem. Vem comigo aqui. O que, tio Sasuke? Eu tô vendo você, cadê? Vem aqui. Eu me transportei pra cá, vem cá. Aonde você tá? Ah, vem aqui. Eu tô na rua aqui do lado, aqui, ó. Vem cá, aqui, ó. Tô pulando aqui, ó. Ai, tá, ó. Te achei. Tá, o que que você quer me mostrar? Bom, a gente vai testar agora uma coisa nova que eu descobri. O quê? Você mudar a natureza dos objetos. Ai, meu Deus do céu, será que eu consigo fazer isso também? Vamos ver. Tá vendo esse quarteirão aqui, né? Sim, tô vendo. Agora, presta atenção nele e imagina... Pensa em algum material que você gosta. Qual material você gosta? Sei lá, uma pedra, vai, pode ser. Tá, então vai lá. Pensa bastante na pedra, vai. Concentra, Boruto, você consegue fazer isso. Imagina agora todo esse lugar aqui virando uma pedra só. Imaginei. Muito bem. Eu consigo fazer o que eu quiser, tio Sasuke. Você conseguiu. Tio Sasuke, esse poder, eu tô amando isso. Meu Deus do céu, o que você tá fazendo? Tio Sasuke, eu consigo fazer o que eu quiser agora, eu consigo derrotar o Kawaki com esse poder agora. Eu voltei sem querer isso. Você conseguiu. Meu Deus, mas Boruto. O quê? Você tá descontrolado. Eu não tô descontrolado. Você tá descontrolado sim. Você tá falando que eu tô descontrolado, tio Sasuke. Seu poder tá surgindo. Tio Sasuke. Esse poder tá me Para de com isso! Para! Para, Boruto! Boruto! Meu Deus! Você vai destruir tudo, Boruto! É muito poder, tio Sasuke! Eu não sei o que fazer! É muita coisa fluindo nas minhas veias, não sei, é muito chakra, é muito tudo! Eu não sei o que fazer! Você tem que aprender a controlar esse poder, Boruto! Senão você vai acabar destruindo tudo a vila! Olha isso, eu consigo fazer, eu tenho que voltar de volta! Meu Deus do céu, volta, tá voltando. Deus, Boruto, você tá ficando louco. Ou você controla esse poder, ou a gente vai ter que prender você. O quê? Prender você. Tô falando que vocês vão me prender, eu? Eu vou ter que te selar, Boruto, infelizmente, se você ficar louco. Você tá falando que eu vou ter que... Você tá falando que vai me prender, é isso? Sim. Vocês acham mesmo que vocês vão conseguir me prender? Você tá querendo dizer que se você ficar louco, você não tá nem aí pros outros? Não quero dizer isso, mas vocês não vão me prender! Eu sempre fiz tudo por essa vila! Você fez tudo, mas agora tá querendo destruir ela! Eu não tô querendo destruir, sabe? Eu não consigo controlar isso! Mas então para e pensa, a gente tem que controlar, entendeu? Não adianta você querer se achar o que sabe todo o poder, mas não saber controlar e destruir tudo! Meu Deus do céu! Olha o que você tá fazendo! Imagina se tivesse pessoas agora nessa casa. Isso é verdade. Me sela, tio Sasuke, me sela, pronto. Ainda não. Eu preciso achar alguma forma de tirar esse fruto do poder de mim. O que é Naomi e o Saruto vai pensar se ele me vê assim? Então, tá vendo? Pensa nos seus filhos, pensa na sua esposa, pensa nos seus pais. O que eles vão pensar se eles me verem assim? Eu preciso ir embora da vila, não sei. Você vai embora? Eu não posso ficar aqui assim, tio Sasuke. Olha meu jeito, olha como eu tô. Parece Mas que eu... como você vai controlar isso aí? Não sei, eu preciso de alguma coisa, Se você ir embora e ficar louco, você vai voltar pra cá, certeza. Não sei, tio Sasuke, mas sei que eu não posso ficar aqui assim. Que você vai fazer? O que você vai fazer? Eu preciso achar alguma forma de sair desse A gente desse tem modo. Que saber junto, a gente vai ter fazer junto isso, entendeu? Tio Sasuke, eu acho que é o melhor pra vila agora. Não é nada melhor pra vila você sair.
Até que eu faço? Eu fico aqui desse jeito? Não, que as pessoas. O que as pessoas vão achar me vendo assim? Olha isso! Vamos fazer, então vamos tentar fazer alguma coisa pra pelo menos diminuir esse avanço dessa marca. Dessa maldição aí, dessa fruta. O que eu posso fazer de Sasuke? Será que aquela cachoeira vai funcionar dessa vez? Eu não sei. Não sei se aquela cachoeira funciona, porque isso aí é um poder. Tipo, que não é um poder oculto, é um poder que tá. Tipo. Como posso falar? Se misturando com o seu, entendeu? Será que se a gente não estudar algum jutsu de selamento, não dá pra selar isso dentro de mim? Talvez. Mas o problema é que se alguém descobrir de selar isso aí, pode estourar, entendeu? Ai, meu Deus do céu, o que a gente pode fazer? Sasuke, então faz o seguinte, já que você é muito bom em selamento, tenta achar alguma coisa pra selar isso dentro de mim e eu vou ficar dentro de casa pra não machucar ninguém. Tá, tudo bem. Tá, eu vou lá. Meu Deus do céu, o que eu vou fazer com essa forma? Meu Deus do céu, olha o jeito que eu tô. Eu tô ficando meio louco mesmo. Ai, meu Deus do céu, esse Kawaki. Eu vou matar ele a próxima vez que eu ver ele. Eu não posso ficar desse jeito. Olha meu estado, tudo que eu tô fazendo. Não posso fazer.